É, meu povo, faz pouco tempo que Raymond já foi pro RPT, o reino público de testes do Overwatch. E é claro que tá todo mundo questionando quando que ele vai ser lançado oficialmente. E olha, pelo jeito que ele foi anunciado, parece que talvez ele venha até a trazer um novo jogo de verão desse ano, viu? Olá, meu povo, quem fala com vocês é o Lenda Central e bora conferir as últimas notícias do Overwatch. Bem, foi ontem pelos. Twitters oficiais do Overwatch por todo o planeta, que foi anunciado oficialmente a data de lançamento de Wrecking Ball, nosso querido Raymond. Ele vai estar chegando nos servidores oficiais do Overwatch no próximo dia 24 do 7. Então a gente pode estar esperando aí alguns dias que em breve ele já vai estar chegando aí nos servidores para você poder testar na próxima terça-feira, dia 24. E o mais interessante disso é que nesse videozinho de seis segundos, né, que é basicamente a intro de destaque dele. Uh, ele está se passando em um lugar bem diferente, né? como vocês podem perceber, é o Rio de Janeiro. Essa entro de destaque está passando no Rio de Janeiro especificamente no estádio do Lúcio Ball. Então se você já jogou Overwatch em eventos anteriores do Jogos de Verão, você já sabe mais ou menos como que funciona. Chega uma certa data do ano, chega o período uh, dos Jogos de Verão, a gente tem a volta de Lúcio Ball, tem alguns modos de jogo diferentes, alguns novos mapas. E olha só que interessante, né? Com essa intro de destaque aí, com esse anúncio do Rock'n'Ball, fica a dúvida. Será que a Blizzard tá falando que a gente vai ter jogos de verão a partir do dia 24? Seria esse o motivo deles estarem mostrando o Rio de Janeiro? Porque afinal nunca tivemos um mapa do Overwatch uh, no Rio de Janeiro, uh, por assim se dizer, que fica na rotação né, de jogos normais, como entrega carga, enfim. É apenas o Ball se passa no Rio de Janeiro. Então não faz muito sentido a gente estar tá vendo o Wrecking Ball no Rio, se não fosse é claro, para ter a volta. Do Lucio Ball. Então queremos entender o que vai acontecer. Será que ele vai estar tá trazendo talvez um novo modo de jogo? <laughs> Wrecking Ball, não sei o que? <laughs> a gente pode estar tá fazendo corridas de, de, de Raymond? Eu, eu não sei o que vai acontecer. Mas eu estou bem curioso e acho que vocês também deveriam ficar curiosos. Porque no próximo dia 24 eu acho que a gente vai ter algo mais além do lançamento do Wrecking Ball. Então eu quero saber a opinião de vocês: o que, que vocês acham que vai rolar no próximo dia 24 e também o que, que vocês acham que a Blizzard vai estar tá trazendo de novo? Que a gente vai ter a volta dos jogos de verão um pouco mais cedo, já na semana que vem? Ou vai ser só aí um, uma imagemzinha para brincar que talvez o Raymond tá de férias do Rio? <laughs> Seja o que for, já sabe o que fazer, é só se inscrever aqui na Central para não perder nenhuma das novidades do mundo do Overwatch, do mundo dos games e do mundo nerd em si. Cheque também o nosso site, o portalcentral.info, o link tá na descrição. Lá a gente Posta sempre as últimas novidades do mundo dos games, filmes e séries. para você ficar ciente de tudo. Beleza? Galera, quando lançar o reino a gente vai sim trazer novidades, vai trazer gameplays, vai trazer vários vídeos. Portanto, clique no sininho de notificações para não perder os nossos próximos uploads quando o Raimund chegar. Fechou? Galera, que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia e uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais!